Já com acesso à série a do Campeonato Brasileiro garantido, o Grêmio já vive a expectativa da eleição presidencial que definirá uma nova gestão para 2023. Visando o principal cargo do Clube Gaúcho, dois candidatos concorrerão aos votos dos sócios gremistas em novembro. Um deles é Odorico Roman, ex-vice de futebol campeão da Copa Libertadores da América de 2017. Já pensando em reforços, Odorico, assim como seu adversário Alberto Guerra, já tem uma lista de reforços montada visando a próxima janela de transferências. Caso eleito, o candidato pensa na contratação inicial de cinco jogadores, um deles com passagem pelo próprio Imortal. De acordo com informações do jornalista Rafael da Rosa, os seguintes nomes são as prioridades de Odorico romão para o ano que vem. Ramiro, volante do Corinthians. Gabriel Baralhas, volante do Atlético Goianiense. Vina, Meia atacante do Ceará. Previtali, meia, independente do Vale, do Equador. Pedro Raul, centroavante do Goiás. Segundo bastidores, Ramiro, Baralhas e Previtali são os jogadores mais acessíveis da lista, pois demonstraram interesse em jogar no tricolor. Já o Meia Vina, do Ceará, pretende esperar o final do Campeonato Brasileiro para tomar uma decisão. Pedro Raul, por outro lado, é praticamente inviável, afinal está muito valorizado no mercado e terá alguns propostas vantajosas do exterior. Mesmo rivais e discordantes em diversos pontos, os dois candidatos à presidência gremista, Alberto Guerra e Odorico Roman, desejam a permanência de Renato Portaluppi como treinador do tricolor, já que o clube gaúcho passará por uma imensa reformulação no seu quadro de jogadores e funcionários, ponto além de todo o histórico como treinador. Renato é considerado como uma figura de impacto para administrar o vestiário gremista no próximo ano. Ademais, ambos os candidatos já trabalharam com o treinador no Imortal em outras oportunidades, o que facilita a construção de um projeto juntos.